Olá pessoal, hoje trago-vos este tutorial de Natal. É um tutorial inspirado nas cores de Natal, ou seja, as cores que eu escolhi como inspiradoras para o Natal foi o dourado e o vermelho. O dourado que está nos olhos e o vermelho que está claramente na boca. Pronto. Espero que vocês gostem, que se divirtam. Eu queria fazer claramente um tutorial que fosse simples, que fosse ao mesmo tempo elegante e que desse para os vários jantares, almoços de Natal que tiverem a decorrer. Não é uma maquilhagem de todo extravagante. Vocês, se quiserem fazer um delineado forte, preto e tal, para fazer uma coisa mais forte, façam, estejam à vontade para isso. Se quiserem exagerar no contorno, fazer um iluminador mais forte, façam isso. Eu optei por fazer simplesmente uma maquilhagem um pouco mais simples, porque dá para se adaptar às várias situações que vocês possam ter agora nas festas de Natal. E pronto, vamos lá começar? Então vamos começar. Vou colocar base da L'Oréal. Esta é a cor Perfect. E o meu tom R4, que é o rosa natural. Vou utilizar como pincel deste género, tipo Kabuki, para espalhar a base sobre a cara. Gosto sempre de começar no centro da cara e depois ir espalhando. Esta base fica um pouco escura no início. Mas depois, batendo-a bem, ela acaba por ficar com a cor natural da cara. Por isso é que ela se deve chamar a cor perfect, não é? Pronto, a base já está. Agora vou corrigir a cara com um corretor. Este aqui é o da MAC, NC15. E vou colocá-lo apenas nas borbulhinhas. Vou colocar também corretor na pálpebra móvel, só um bocadinho. Que é para quando colocarmos as sombras ficarem fixas na pálpebra. Agora vou utilizar este pó da MAC. É um pó Mineralize Skin Finish Natural na cor Light Blush. Vou utilizá-lo para fixar a base e o corretor, claro. Mais um bocadinho, porque queremos que a maquilhagem dure todo o dia.
Agora vou utilizar este bronzeador. Este bronzeador é da NARS, é uma marca que eu penso que não existe em Portugal, eu comprei no estrangeiro. Mas podem encomendar pela internet ou então utilizar simplesmente aquilo que têm em casa, que é o mais normal. Este vem na cor Laguna. Não, não está a fazer zoom. Este é na cor Laguna, que é uma cor assim, digamos que clarinha. Um castanho, mas muito, muito clarinho. E eu vou utilizar um pincel assim pontiagudo. E vou fazer o contorno do rosto. Agora vou passar a utilizar um blush. Também vou utilizar da marca NARS. Este aqui chama-se Orgasm. E tem uma cor rosa, mais talvez para o vermelho, entre o rosa e o vermelho, talvez por aí. E é muito, muito bonita. Vou utilizar um pincelzinho assim, redondinho. E vou começar por dar umas estucadinhas aqui. Gosto de trazer o blush aqui um bocadinho acima para dar um ar natural. O blush já está, vou passar para as sobrancelhas. Vou utilizar um pincel deste género. E vou utilizar o meu kit da Essence para sobrancelha. Que está um pouco para o partido, vou só mostrar dentro da caixa porque senão pode cair. Estão a ver, é assim deste género. Tem duas sombras e ele está. Uma delas está completamente partida, portanto vou utilizar a outra. Isto é uma vergonha, já devia ter comprado. Já devia ter comprado uma em condições, mas pronto.
E pronto, uma sobrancelha está pronta, agora vou passar para a outra. Com as duas sobrancelhas já prontinhas, vou passar para o olho propriamente dito, e vou começar por aplicar uma sombra da paleta Naked 1, que é mesmo a Naked, que é esta aqui, castanho clara. Vou aplicar em toda a zona do olho. Vocês vão ver que esta maquilhagem é super, super simples. Vou aplicar a Naked ao longo de toda a pálpebra móvel. De um lado e do outro. Agora vou colocar também na pálpebra móvel outra cor desta paleta, que é esta douradinha, que é Half Packed. Okay? Vou colocar por cima desta Naked. Esta sombra é dourada e tem algum brilho, não tem propriamente aquele glitter forte, tem só apenas um pouquinho de brilho, porque também não queria que esta maquilhagem fosse demasiado forte. Porque convenhamos que é para jantares ou almoços de Natal, é para estar com colegas de trabalho ou com família, ou pelo menos geralmente é. Pronto, se forem com amigos, se calhar podem fazer uma coisinha um bocadinho mais extravagante, mas a maquilhagem que eu estou a fazer é mais para estar com a família, mesmo no dia de Natal, etc. E portanto, eu queria um dourado que fosse muito ligeiro, que fosse um dourado que não tivesse muito glitter, não fosse muito forte. E portanto, eu optei por este. Vocês vão ver que tem um brilho mesmo muito bonito, muito natural. Vocês estão a ver como esta sombra é absolutamente linda, mas não fica demasiado forte, não fica aquele olho. Demasiado festivo, digamos assim. É assim um olho mais neutro, não fica um olho tão forçado assim. Não é um olho extravagante, digamos assim. Tem um brilho, mas não é extravagante. Vou então acabar a parte das sombras nos olhos com esta cor, o Orbe, que já vos tinha mostrado na paleta da MAC, esta aqui. Eu gosto muito desta cor Orbe e utilizo sempre para iluminar a sobrancelha. Coloco assim aqui por baixo e dá logo um outro arzinho à sobrancelha. Vou utilizar este eyeliner da Maybelline, que se chama iStudio Lasting Drama Gel Liner. Vou cobrir aqui toda a zona da linha d'água do olho. Ok, vou colocar corretor nesta zona aqui, por baixo dos olhos, por acaso ter caído alguma sombra que eu tenha colocado. Este é o da Revlon, Photo Ready, e é no tom 2. 2. E é basicamente é um stick que se roda e eu vou aplicar. Vou aplicar bem até cá acima e depois vamos espalhar tudo.
Ele é bem mais fácil de aplicar no rosto do que propriamente a esbater, verdade seja dita. Mas eu acho que ele fica com um efeito mesmo, mesmo muito bonito. Ele ilumina mesmo muito bem a cara. Gosto muito dele. Podia ser um bocadinho mais mole, de maneira que pudéssemos trabalhar com ele mais facilmente, não é? Vou colocar um bocadinho mais de blush, já que coloquei o corretor, para que ele não se apague. Digamos assim. Eu muitas vezes, depois de colocar o corretor, vou ainda com um bocadinho de blush pincelar. Um bocadinho. Ok. Agora vamos acabar o olho colocando esta máscara, também é da Revlon, já falei nela no outro tutorial, que é a Lash Potion. E ela é ótima porque faz um efeito mesmo muito dramático nas pestanas. Cabelito a chatear. Ora, como este tutorial era para maquilhagem de Natal, eu não queria fazer nada, pronto, demasiado extravagante e, portanto, eu não queria colocar pestanas falsas. Aliás, porque eu também acho que nem sempre é preciso pestanas falsas. Eu sei que elas ficam muito bonitas, mas eu acho que nem em todas as ocasiões seja preciso pestanas falsas. E acho que este rímel faz claramente esse trabalho. Aplicar um bocadinho aqui nas de baixo. E aqui. Bem, fica logo outro olhar. Ficam mesmo muito fortes. Agora, para terminar a maquilhagem de Natal, claramente que falta aqui o quê? O vermelho. E o vermelho vai para a última coisa que falta pintar, que são os lábios. Eu vou utilizar este batom. É um batom da Rimmel. E é o número 58. Chama-se Drop of Sherry. E é assim, deste género. Vou utilizá-lo com um pincel de lábio, que é para ficar mais direitinho. Ele tem assim esta cor, eu não cheguei a mostrar. Assim esta cor, parece quase castanho, mas nos lábios acaba por não ser castanho, é bem mais vermelho do que castanho. Agora, para acabar a parte dos lábios, vou colocar um pouco de batom diretamente por cima dos lábios. Vem agora que este batom é realmente uma cor um pouco forte e por isso também não queria estar a exagerar no olho. Porque ele tem uma cor ligeiramente forte. Já me estava quase a esquecer.
Mas o truque para o final deste tutorial é colocar um bocadinho de sombra da dourada, da half-baked, que nós colocamos acima na pálpebra móvel, colocá-la aqui um bocadinho no canto interno do olho para saltar um pouco o olho, para ser uma maquilhagem ligeiramente diferente, mas não dramática nem nada do que se pareça. Só um ligeiro douradinho aqui faz logo toda a diferença. E pronto. Era só isto que eu vos queria dizer. Eu espero que vocês tenham gostado deste tutorial. Se gostaram do vídeo, façam um gosto para mim aqui em baixo. Deixem os vossos comentários se gostaram do vídeo, o que é que não gostaram, o que é que gostaram. Se o vão usar nas vossas festas. E também o que gostariam de ver nos próximos vídeos, ok? Deixem tudo aqui em baixo. Estou a ter agora um passatempo de Natal no meu blog. Eu vou deixar também o link aqui em baixo. Vocês participem porque ele acaba já dia 27 de dezembro. Ok? Pronto. E é tudo. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Tchau!